Eu quero agradecer a presença de cada um de vocês que se faz presente e quero só falar para vocês que nós estamos realizando outra convenção e queremos o apoio de vocês para ajudar a dirigir esse time. Os candidatos a vereadores são esses que estão aqui no palco e queremos que vocês ajudem a eleger o Evandro e o Wagner para substituir essa equipe que tem hoje, o Zé Alemar e o Rosa Diva. O pé de Deus vai dar certo, substituir com essa equipe. Gostaria agora de convidar o agora candidato a vice-prefeito, companheiro Wagner da Farmácia. Boa tarde. Quero cumprimentar e agradecer a presença de todos. Quero me dirigir aos partidos, inicialmente ao PPS, ao nosso partido, esclarecer que a nossa escolha como candidato a vice, como bem diz o Marcos, ela tem cunho de escolha eleitoral, não é pessoal. Consultamos a grande maioria dos membros do PPS. Aqui presente estão os membros da comissão provisória, que todos apoiam essa aliança. Cumprimento o presidente e os filiados e os pré-candidatos do PT, do PTB, do PSDB, Dona Wanda, meu amigo dentista, a outros membros de outros partidos aqui presentes, cumprimento todos. Quero comentar a respeito dessa aliança que substitui o prefeito Zé Alemar. O nosso objetivo é de fazer uma aliança voltada ou encaminhada para o progresso de Palmeiras. Nosso objetivo e o caminho é o progresso. O progresso da cidade, das pessoas, nós estamos incluídos nisso. Cada vez mais trabalhar para que haja melhoria no lugar e na condição de vida de todos os habitantes desse município, cidade e interior. É a nossa grande meta. É uma aliança, como bem diz o Marcos, que intitula da paz, porque todos nós somos pacíficos. Gostamos de conviver bem, fazer amizade. A nossa vida ela é voltada para o diálogo. Não faz parte da nossa vida, como bem dos nossos companheiros, agressões, ofensas, qualquer tipo de insulto. Então somos realmente e podemos ser intitulados Grupo da Paz. Vamos prosseguir esse trabalho do Zé Alemar, que é uma mudança também política. De que forma? Pacificar a política. O progresso ele não é só físico, mas também o progresso pessoal, individual das pessoas, o progresso cultural. Nós não vamos voltar atrás e buscar as intrigas, as desavenças políticas que atrasam o município e a vida de todos nós. Nós estamos voltados para pacificar, trabalhar em busca do progresso, almejando sempre a paz política e de toda a população. Quero lembrar também que o PPS de Palmeiras, representado aqui por mim, que também sou presidente, temos o apoio do presidente estadual, deputado Eduardo Destins, do deputado Manuel Queiroz, por sinal, é o deputado aqui do nosso prefeito, que teve hoje à tarde aqui em Palmeiras, esteve lá em casa, e só não esqueça o seu pronunciamento e lembrar que eu estou com vocês. Vou
Sampaio Palmeiras. Não foi possível estar presente nessa convenção, mas deixou seu recado. E o gosto e o prazer que ele tem de estar aqui e no meio dessa população, que é uma população amiga. A maioria da população, eu diria que é uma população ordeira, amiga, bem intencionada, acolhe bem, é educada. Esse é o meu sentimento sobre Palmeiras, sobre os moradores de Palmeiras. Por isso, para todos os lados que eu olho, eu vejo somente amigos, grandes amigos. Então, o nosso propósito é continuar isso. Que inicia com o Zé Demar, próprio dentista, progresso político também, melhoria no âmbito político. Então, o Evandro terá um companheiro solidário, correto, que o auxiliará. Com fé em Deus, venceremos essa eleição e ele terá em mim um companheiro leal e conselheiro, aonde eu vou apontar também, à medida que for consultado, o melhor caminho para todos nós. Muito obrigado, um abraço a todos e nos veremos muitas e muitas vezes. Nesse momento, eu gostaria de convidar o agora candidato a prefeito pelo Partido dos Trabalhadores, Evandro. Boa tarde a todos. Queria te agradecer a presença de cada um de vocês que vieram aqui, que esperaram desde as 3 horas para aqui, para prestigiar a gente, cumprimentar os meus 22 companheiros, que são pré-candidatos a vereadores, que em breve serão 27, não tenho dúvida disso. Estamos esperando o novo prefeito, estamos esperando você, Luiz Alina, estamos esperando o governo, a Valdirene, o Filho e tudo. Bem, gente, como já foi dito aqui, a nossa ideia é trabalhar em prol do povo de Palmeiras. Eu fiz o curso de administração, eu fui na administração de empresas, e lá, como sempre os professores passam para a gente, é que não há empresa bem-sucedida se o povo não é bem tratado. Então, qual é o objetivo? É trabalhar, pedir voto, quando for o candidato, respeitando cada companheiro, respeitando o adversário, respeitando a religião, respeitando a cultura, respeitando cada um. Se for possível, conseguir essas eleições, vamos respeitar todo mundo, cada companheiro, cada adversário. E esse grupo, como já foi falado aqui, da nossa grupo lá atrás, é um grupo que tem um coração grande. Se alguma outra pessoa não tiver satisfeito ou não tiver, se quiser vir um pouco conosco, pode vir. Nós estamos de braços abertos, esperando todo mundo. Vamos fortalecer esse grupo. Então, um momento é só, muito obrigado. Agora, encerrando esse momento, a gente gostaria de colocar todo mundo ficasse de pé.